Contagem regressiva para a Copa do Mundo no Catar. Falta menos de um mês para o Mundial começar e no leste de Minas os comércios de itens de decoração já estão em alta. O maior evento esportivo mundial há praticamente um mês. Cada ser humano vai respirar futebol, mas há pessoas nas ruas que não sabem do grande acontecimento. Em novembro, você sabe qual evento que deve parar o mundo? Não. Não. Tem dentro de casa. Sala, Copa. Copa do Mundo. Acertou. A Copa do Mundo. Acertou. Em novembro tem um evento que vai parar o mundo. Você sabe o que que é? Copa do Mundo. Muito bom, parabéns. É ano de Copa no Catar. E a partir do dia 20 de novembro, o mundo passa a falar uma só língua, a do futebol. Os comerciantes já se preparam para a comercialização de itens da seleção brasileira. Bonés, camisas, bandeiras. Esse aumento pode chegar a ser superior a 50%. Gira em torno de 50% a 60%, né, a procura de camisa. Quanto mais vai chegando perto da Copa, vai aumentando mais ainda. Tem pessoas que já fez o pedido antes, né, para não ter problema, para não perder, né, tipo assim, deixar para cima da hora. A edição deste ano acontecerá na Ásia, quase 12 mil quilômetros de distância, mais precisamente 11.975, com jogos durante manhã e tarde no Brasil. O encerramento previsto para o dia 18 de dezembro e, quem sabe, com o Brasil na final. A gente trabalha com a camisa, a gente trabalha com boné, a gente trabalha com bandeira. A camisa, ela é o carro-chefe da loja, ela vende muito. É, tanto a feminina quanto a masculina, e o kit infantil também. O pessoal gosta de ficar os três ali igual ali, né? Em segundo lugar vem a bandeira, né? Nossa bandeira é muito bonita, então o pessoal, né, vem a adquirir a camisa e a bandeira para estar mostrando o poder do Brasil. O comércio de variedades, chapéus, óculos e adereços nas cores do Brasil aumentam significativamente pré-Copa. O estoque foi reforçado para atender a demanda de vendas de artigos diversos. Essa época da Copa, por enquanto, nós estamos vendendo muito o adereço, né? Que é chapéu, as bandeiras, os arquinhos, apito. A camisa também sai bastante, tem bastante procura. A partida de abertura terá o duelo entre Catar, país sede, e a seleção do Equador, um dos representantes da América do Sul, às 13 horas, horário de Brasília. À medida que a partida vai aproximando, produtos da seleção Canarinho voam do estoque. Estamos com a expectativa boa, né, vindo a Copa do Mundo. E a gente está empenhado, né, que as vendas cresçam e que isso venha melhorar para o comércio também, né? Você acha um aumento de quantos por cento? Olha, de 40%, 50%. Então vai ser bom, então. É a nossa expectativa, né? Creio que seja melhor que isso.